決勝を押すか。Essa porra aí, velho, cachorro, meu. Que susto, cara. Acho que é. Areia, areia não, areia não. É. Foi. Caralho, a noite o bagulho fica mais difícil de descobrir, hein? Eu acho que é, não tô enxergando. Ui, é aqui mesmo, cara. Você é louco, jovem, não chega lá nem a pau. Não dá nada, velho. Não dá? Vamos, olha o pé, hein? Pode crer. Caralho, velho. Tá do pé, hein, cara. Não, mas aqui acho que é de boa, não é? É? Aqui é meio de boa. Ah, é, mas é quase aqui. Entendi. Mano. Se liga no Jedi, espada de Jedi, ó. Uhum. Caralho, velho. Muito legal. Cara, que estranho, né? Você perde o rumo da posição do céu, cara. Por quê? Ali é Júpiter e... É Marte e Júpiter, né? Se não me engano. Sei lá. Peraí, quer ver? Eu acho que é. Ui, o céu, cara. Nunca que isso aqui vai conseguir ser pego em um vídeo. Ó. Ah, você tem bagulho. É Júpiter e Saturno, ó. Ali. E de casa, da minha porta da cozinha, cara, fica exatamente de frente com eles. Então minha casa é pra lá, tá ligado? Entendi. Pra mim era aqui a casa. Putz, tá estrelado pra cacete. Ah, cara, olha isso, que doideira. Não sei se a câmera do GoPro vai conseguir pegar. Então. Mas... Muito louco. Olha que legal, cara. Que legal mesmo.
Vamos nos comunicar com eles, cara. Vou pegar esse pezinho no tacão e ver se alguma coisa.